Pegar o repórter e o logotipo aqui, ó. Olha só aqui o Cancã! Chega a câmera, corre, corre! É aqui, pegou aqui. Vamos ter agora uma dança. Liga o flash, Aqui vamos ter agora uma dança. Uma dança da França, o Cancã aqui com a dançarina. Qual o seu nome, dançarina? Eu tô dançando o Cancã. Olha lá, não eu é. Eu não dançarina. Sou a dançarina, a, Cancã. A cara, cameraman, a cara. Eu sou a melindrosa. Olha só, gente, é a melindrosa. Mas melindrosa, eu jurei. Não é a dançarina do Cancã. Ah, mas eu jurei que você ia fazer uma dança do Cancã pra gente. Não é dançarina. Mas olha só, não é, não é dançarina, mas é melindrosa. E melindrosa, melindrosa, sabe dançar o Cancã, não sabe? Sei. Sabe? Sabe que é tan, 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 tan. Vamos ter agora uma dança exclusiva aqui, ó. Daqui a 2 dias no YouTube. Câmera meio aqui, ó. 2 dias no YouTube. Lightman, ô, Stark, contra a regra. Afasta aqui o cabelo aqui, ó. Afasta o cabelo, ó. Distrai a escocesa. Ô, contra a regra. Aqui, ó, distrai, distrai a escocesa ali, ó. Ali, ó, vai lá. Vem cá, Cancã, bota Cancã. Bota aqui, Cancã, cadê? Ó, o Cancã, vamos fazer aqui a dança. Não, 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 pera aí, mas olha só. Não é sempre que você aparece na Rede Globo aqui, olha só. Alô, alô, todos da Rede Globo, um beijo, abraço. E o Cancã, não, e o Cancã, não. Eu não sou dançarina, Cancã. Tá. Ê, beleza. Tivemos aqui a dancinha do Cancã aqui, de